Muito bem, muito bem. Bom dia para você que está aí conosco. Hoje vamos falar de como vencer o medo, como superar os desafios, como encarar até mesmo outro país. Essa é a nossa primeira live internacional de uma série que vamos fazer aí. E nosso convidado hoje é muito especial. Minha colega de trabalho, enquanto ela ainda morava na sua cidade natal. E a gente se conheceu, depois ela decidiu dar novos rumos para sua vida e hoje ela está nos Estados Unidos. Já já vou puxar ela para cá. Mas não vamos demorar muito não, né? Enquanto o pessoal está chegando. Você que está chegando aí, bom dia, obrigado. Olha, aviãozinho aí para mandar essa live para o máximo de pessoas, coraçãozinho aí para ajudar a gente a divulgar bastante, tá bom? Já vou puxar a nossa convidada especialíssima. Internacionais, nossa amiga, empresária, empreendedora, inspiradora de mulheres, Vanessa Tessinari. Olá, bom dia Ramon, bom dia a todos que estão aí com a gente, muito obrigada pelo convite. Oh, que chique! Vanessa está ao vivo nesse momento, são 9h11 aí nos Estados Unidos. Onde você está Sim, exatamente? 9h11, 9h11, eu tô aqui em Delray Beach, que é entre Miami e Orlando, mais próximo a Miami. E aí é uma região assim, não tanto Delrey, mas próximo a gente aqui é uma região que tem bastante brasileira. A comunidade brasileira é bem grande aqui, viu? Tem bastante gente Brasileiro também. entrando, ó. Sejam bem-vindos, Tem. pessoal. Tem gente daqui também entrando. A Tânia Caldeirão, que é Ah. uma cachoeirense e está também aqui nos Estados É Unidos. mesmo? É, Tânia Caldeirão, ela está aqui nos Estados Unidos também, próximo a mim. A gente se conhece pessoalmente. Que show, ó. Tem Biasati, Matheus, Bambufim. Obrigado aí, Bambufim. Meu pai entrou, Elo. Gilberto Tessinari, Opa! tá aí no Brasil. Ei, Quitéria! Quitéria Paiva, Gilberto Tessinari, é parente também, ó. É meu pai. Ah, o seu pai é o Gilberto, estou cumprimentando aqui. É. Enfim, pessoal, muito obrigado vocês e já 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 vai entrar no assunto. Dá um esquenta aí, aviãozinho aí para mandar para todo mundo, coraçãozinho para o Instagram bombar a gente aí, porque a história de hoje é sensacional. Teve gente que já me perguntou aqui, mas ela vai falar tudo? Vai, ela vai revelar. O mapa da mina, o segredo do sucesso, passo a passo, né? Então, vamos lá. Vanessa, eu queria que você falasse primeiro quem é Vanessa Tessinari, né? Vanessa por Vanessa, como você se define hoje? Vanessa Tessinari, uma menina mulher, eu falo menina mulher porque eu tenho sempre o meu lado aí mais brincalhão, uma menina mulher de 34 anos, sonhadora, empreendedora e mais importante do que sonhadora, realizadora dos seus sonhos, gente. Amo o que eu faço, sou uma empreendedora e uma empresária no ramo de semijoias, especialista em semijoias, mas também hoje eu trato de assuntos diversos com as mulheres, para ajudar as mulheres aí a alcançarem seus sonhos, porque eu acredito que uma pessoa, uma mulher bem realizada, ela não quer guerra com ninguém, né? E normalmente Falou tudo. para Uma realizar, hein? pessoa bem realizada, né? Uma pessoa feliz é consigo mesmo, com autoconhecimento, Exato. responsabilidade, autoconhecimento. Uma pessoa equilibrada, uma pessoa feliz, não quer guerra com ninguém, né? Exato. Exato. E Mas não hoje, dia é só um. das mulheres, Como? o mês das mulheres, então temos que homenagear as mulheres. Exato. E não é, né, Ramon, só uma área da vida da mulher que a gente monta esses pilares e que deixa a mulher bem estruturada, né? São vários. Então, no Instagram aqui a gente trata de vários assuntos aí que levam a mulher a ter sucesso pessoal, profissional, que deixa a mulher realmente realizada e o mais importante, né? Ela bem, como que eu vou te dizer? Bem firme, né? Com o que ela quer, com o que ela pretende, de quem ela é de verdade, bem segura, né? Uma mulher segura, é isso aí. Pessoal que está entrando é o José Zago, Maria Wanda F, Natália Santos, Nara, muito obrigado a todos vocês, Rogério Obrigada, Bernardo, gente. Cíntia Tavares, Ana Heisky, minha colega. Ana Heisky, tá, onde você está, Ana Heisky? Você está fora do Brasil também, fala onde você está aí, para a gente passar aqui, para você ver, Vanessa, como é que você está famosa. Gente, eu trabalhei com a Vanessa, né, aqui. Numa emissora de televisão, na TV Sul aqui em Cachoeira. A Vanessa sempre teve um caráter
Excelente, uma pessoa respeitada por todo mundo, e esse Obrigada. caráter chamou atenção, né? Porque caráter nasce, vem no DNA, não tem como você comprar, não tem como. Você pode até aprender, você pode aperfeiçoar, você Sim, pode mudar. sim. Ela nasceu, sabe, com bom caráter, com boa índole, com um espírito bom, enfim. Então, Vanessa, mas você venceu muitos medos. E eu te pergunto, que medo te impedia de ser feliz? Que medo te impedia de dar um passo adiante? Amor, eu acho que o medo, de forma geral, ele faz parte do nosso dia a dia. A pessoa que não tem medo, ela também arrisca muito, porque o medo, ele é bom para que te mantenha ali, como que eu digo, na proteção, ele te protege muitas vezes, né? Então, o medo, ele é importante, porque ele vai te proteger de muitas coisas, inclusive de situações e também atitudes, né? Escolhas erradas. Mas o medo, ele pode te paralisar a realizar grandes coisas. Às vezes, medo de o que as pessoas vão pensar, medo do que as pessoas vão achar. Esse normalmente é o nosso principal medo, né? Eu me lembro que quando eu entrei na rádio, eu tinha 17 anos. Incrível, né? E, gente, eu tinha medo de falar. Eu corria Olha do só. microfone. Eu corria do microfone. Mandava bem. Você mandava fazer os quadros lá. Você mandava bem, né? Então, mas Você tinha isso. quantos anos? Você Eu tinha tinha quantos anos? 17 para 18. Pois é. E tinha as entradas lá. Era a 107 FM, não é isso Isso, aí? ainda era 107, depois passou para mais, agora já mudou de novo, né? Mas É. Olha, enfim. massa, massa. Tá com o Ramon Silveira lá no comando lá. Nossa, Ramon Silveira é outro também, super bom em oratória aí, né? Mas enfim, foi uma coisa que eu precisei treinar, eu precisei trabalhar. Normalmente, o que que eu faço, Ramon? Tudo que eu tenho medo, eu me coloco em choque. Eu me coloco a fazer exatamente aquilo que o meu medo não quer que eu faça, sabe? Enfrentar o medo. Exato. Eu sempre enfrento, sempre vou de confronto mesmo com medo. Por quê? Porque eu acho que essa é a melhor forma de você conseguir ultrapassar. Você só vai conseguir eliminar aquele medo, eliminar aquela situação que te paralisa, se você enfrentar. Para mim, esse é o principal objetivo. Um outro ponto também é você se autoconhecer, porque quando a gente se conhece, a gente sabe a nossa identidade, a gente sabe quem nós somos, não vai importar mais o que as pessoas falam, o que as pessoas deixam de falar, porque Entra no ouvido e sai no outro. a gente não vai conseguir agradar todo mundo, a gente não vai conseguir ficar 100% em tudo, e tá tudo bem, nós somos seres humanos. O que importa é a gente saber que cada coisa que a gente trabalhar na gente, a gente treinar na gente, vai ser boa para alguém. Alguém vai pegar aquilo ali e vai aprender alguma coisa. Aquilo ali vai ser sempre bom para alguma pessoa. Então, por isso que eu falo, a menor das pessoas, aquela pessoa que se considera pequenininha, ela tem sempre algo a ensinar e a oferecer para nós. Olha só, a Ana Reis, que minha colega palestrante, ela está na Áustria assistindo. Uau! Oh, que chique! Ela está na Áustria, está Que frio, está gostoso chique! lá. A Zane Guedes, obrigado. Cíntia Andréa Tavares. Leifert, seja bem-vinda. Eliana Special. PSR Calderon. I am Danville Beach, Flórida. Sua colega aí, sua colega. É a Tânia Caldeirão, Torres É a Play. Tânia, essa é a Tânia, beleza. É. Ela é cachoeirense, Ok. tá? Aqui em Deerfield Beach. Welcome, Tânia! Yeah! Eline, Eliana, gente, muita gente, obrigado de coração e prestigiando. Mas você Cliente. falou uma coisa interessante, o autoconhecimento, né? E aí, junto com o autoconhecimento, vem a autorresponsabilidade. O que que é isso? Traduz para a gente entender realmente como é que foi esse seu processo de autoconhecimento e autorresponsabilidade. Gente, assim, eu falo que a autorresponsabilidade, ela dói, tá? De início ela dói, ela te corta no meio, mas ela te liberta, porque você aprende que tudo que não acontece. Um dia eu ouvi um coach, o Paulo Vieira, que é muito conhecido aí no Brasil, e ele fala, Grande. eu já fiz vários treinamentos com ele aqui nos Estados Unidos, e ele fala uma coisa assim: cada um tem a vida que merece. Essa frase, quando ele falou a primeira vez comigo, uau, me doeu.
né? Mas foi libertador, porque calma aí, se eu tenho a vida que eu mereço, então calma aí, eu mereço grande, então bora alcançar o grande. E é tudo um processo, gente. É porque às vezes a gente fica nessa ansiedade de querer que as coisas aconteçam para ontem. Eu falo por experiência própria, tá? Mas tudo é um processo. A gente vai caminhando de pouco a pouco. Abraço, Marina! A gente vai Marina, caminhando. obrigado. Um abraço aos brasileiros da Flórida que amam. Tem muita gente bacana no Brasil aí na Flórida, Tem. no mundo. A Ana está lá lá na Áustria. Brent, obrigado de coração. Aliás, pessoal, escreve aí de onde você está vendo a live. Isso. Vamos mandar um alô ou para o seu país, para a sua cidade. Manda um oi aí. Quem é de Cachoeiro, manda, quem é conterrâneo da Vanessa. Mas e aí? Aí E aí? é transcender, né? É um processo catártico, né? Porque o que Você. acontece, Ramon? Enquanto a gente culpar o fulaninho, a ciclaninha, culpar Deus, culpar quem quer que seja, e não olhar que aquilo ali é a autorresponsabilidade nossa. É a nossa própria responsabilidade de não ter feito o que a gente deveria ter feito, a gente nunca vai ter a oportunidade de mudar. A gente nunca vai ter a oportunidade de se transformar. Porque não é que você tem que ficar se julgando e se culpando o tempo inteiro. Mas quando você traz a autorresponsabilidade, você passa a enxergar que muito mais coisa que você imagina depende mais de você do que das circunstâncias, do que dos outros, do que de qualquer outra coisa. As oportunidades Ficar vêm. culpando os outros não leva a nada. A culpa, você ficar culpando os outros, você está só se vitimizando e atrasando um processo de libertação e de sucesso na sua vida. Essa é a maior realidade. A partir do momento, se eu fosse me apegar aos meus sofrimentos, às humilhações que eu passei na América, limpando casa, fazendo um monte de coisa, eu hoje não estaria onde eu estou. E eu. Eu ia chegar aí, porque todo mundo acha, o sonho americano, né? Vou para os Estados Unidos, vou ganhar dinheiro, vou ser chique, famosa, rica e fina, uma Vanessa. Não, não é assim, não. Não. Tem que lavar prato, tem que fazer faxina, tem que Né? cuidar de bebê, tem que fazer muita coisa que as pessoas não querem fazer aqui no Brasil, não é, Tem, Vanessa? com certeza. Aqui é o contrário, é os brasileiros, os hispanos que fazem esse trabalho. E, gente, é um trabalho muito digno, é um trabalho que dá a oportunidade da pessoa fazer muito dinheiro, sim. Mas é um trabalho duro, é um trabalho árduo. E por isso é tão valorizado aqui, porque os próprios americanos não fazem esse trabalho. Você pode contar no dedo os americanos que fazem esse tipo de trabalho, construção, limpeza, enfim. Então eu tenho muito orgulho de falar que eu sim trabalhei muitos anos com limpeza de casa. Hoje, 90% das minhas clientes limpam casa, são pessoas honestas, trabalhadoras, fiéis à marca, que pagam direitinho. Muitas delas estão aqui comigo online ao vivo. E eu amo isso, sabe por quê? Porque isso dignifica o homem. Eu falo que depois que eu trabalhei com a limpeza de casa aqui nos Estados Unidos, eu tive a oportunidade de me transformar, de me tornar uma nova pessoa. Uma pessoa mais humilde, uma pessoa que está disposta a aprender, uma pessoa que já passou humilhação e pode falar assim: eu fui humilhada e foi na humilhação que eu aprendi a ser uma pessoa melhor também. Humilhados serão exaltados, Serão né? exaltados. Então, se você não souber passar aquele processo difícil, você não vai conseguir chegar no processo grande. E muitas vezes, Deus usa dessas situações te levando ao processo mais difícil para te preparar para você alcançar o grande. Porque muitas vezes você vai querer chegar lá no patamar grande, mas você não vai estar preparado Você está psicologicamente, preparado. emocionalmente. E, gente, eu falo a verdade. Eu não sou rica, tá? Eu sou uma pessoa que busco Ah, o... vai. É sério, Ah, vai. eu busco meu crescimento, eu busco melhorar tanto financeiramente, como profissionalmente, como pessoa. Mas eu falo, o rico hoje, a minha mentalidade mudou muito. O rico, ele trabalha muito, muito para É manter. outra. O conceito de riqueza muda com a Exato. maturidade. O Exato. conceito de riqueza muda. Aliás, olha só, dá um alô rapidinho para essa galera super sensacional aqui. Ó, a Tânia está em Cachoeiro. Meu Deixa eu ver pai. aqui.
Gilberto Tessinari em Castelo, Regina Monteiro, jornalista, obrigado. Nossa madrinha aí, ó, Gente, a Regina prestigiando. Monteiro foi minha professora na faculdade. Olha só. A Rosana Oliveira, também nossa colega de rádio, de TV aqui. Obrigado, Uau, Rosana. muita Gente, gente. muito Olha, obrigado mesmo. Francine, Catarina, minha amiga e cliente aqui Francine. dos Estados Unidos. Andréia Leifert, ó, a gente passa por tudo aqui. É verdade, Andréia. Isso. É uma. E Eliana, tá no atenção, pessoal. Brasil. Oi? Deixa eu sacudir você aí, ó, acorda, né? Ser humilhado não é se humilhar. Tem uma diferença muito grande. Se sentir, Exato. se humilhar, se vitimizar, isso não está com Exato. nada. Tá? Mas ter humildade de aprender, de trabalhar, de fazer o que Exato. tiver que fazer para chegar ao objetivo, isso é dignidade para caramba. Agora, e a fé, Vanessa? Como é que importância tem a fé, a espiritualidade nesse processo aí de ascensão, de crescimento seu? Ramon, para mim, eu vou ser bem sério, foi muito bom você tocar nesse assunto, porque é o que me move, na verdade. Antes de qualquer coisa, eu sempre acreditei muito em Deus, eu sempre acreditei que ele é que traz as conexões certas, as pessoas certas, e ele é que tem todo o direcionamento da nossa vida, do nosso futuro, enfim. E eu me lembro que eu sempre quis sair dos Estados Unidos, sempre quis sair de Cachoeira de Itapemirim, mas eu nunca pensei em vir para os Estados Unidos. Eu sempre queria sair para outras cidades, que eu gostava de cidade grande. Então, eu sempre quis sair de outros lugares. E aí, eu me lembro que um dia eu estava aqui nos Estados Unidos. Susto quando você falou que estava indo. Pedro, teve gente na rádio chorando, teve gente se descabelando, mas como de uma hora para outra? Porque pegou muita gente desprevenido, muita gente Pegou, surpresa. pegou, Uma hora, pegou. a senhora falou assim: gente, tchau, tô indo para os Estados Unidos. Muita gente não acreditou que eu iria, porque foi um. Olha o tocha aí, ó, o tocha O pirovano aí, Tocha, ó. gente, o Tocha é um fã querido demais. Caverninha da caverna, tiramos ele da caverna. O Tocha é um querido, gente. Tocha me viu pirralha na rádio, meu Deus do céu! Oh, Caramba! Tânia Maria Silva Bos, obrigado. Josiana Martins está em Alegre. Pessoal, vai escrevendo onde você está assistindo aí, Vai para a gente fazendo suas poder mandar uma. perguntas, quem quer, né, É, saber mais alguma informação. Bom, mas manda enfim, pergunta. então a minha. Vamos voltar aí na fé, vou voltar aí na fé. Sim, então a minha vinda para os Estados Unidos, ela foi um processo de um ano, né? E eu me lembro que eu não era uma pessoa convertida, eu não orava, eu não acreditava em nada, eu vivia na bagunça, eu falo, sabe? Mas enfim, e Só no pagode. pois é, menino. Só que aí, antes de eu vir, um mês antes de eu vir, esse processo, gente, foi porque eu tinha um relacionamento aqui. Eu namorei um ano uma pessoa daqui antes de eu vir para cá. E aí, antes de eu vir, um mês antes, eu me converti, Ramon, e eu conheci a Cristo. E aí foi onde tudo mudou na minha vida. Porque eu tinha acabado meu relacionamento, ninguém sabia, nem meus pais sabiam, mas eu tinha terminado meu relacionamento um mês antes de vir para cá. E eles não Olá. sabiam. Eles não sabiam, porque assim que eu me converti, eu terminei. O menino não aceitava e eu tipo, tive que terminar, enfim. Daí eu conversei com Deus, eu perguntei, Senhor, o que que eu devo fazer? Recomeço aqui ou recomeço lá? E aí Deus falou, você vai passar muitas dificuldades e você só vai voltar ao Brasil quando você tiver com a sua família formada e ninguém vai te reconhecer. E Oh. aí é em cima disso que eu vivo todos os dias e eu acredito e realmente aconteceu. Eu passei muito sufoco, eu passei muita humilhação. Eu cheguei a ficar aqui sem ter dinheiro para colocar gasolina no meu carro. Eu cheguei a ficar aqui sem ter onde morar e o que comer. Tipo, dependendo de pessoas que eu nunca tinha visto na vida e tinha conhecido aqui. Então, assim, se você não, com esse processo todo, não aprende, o que que acontece? Você volta a viver esse processo. Porque o que acontece muito na nossa vida é que, assim, Deus, ele traz as oportunidades para a gente crescer. Eu acredito que tem uma música que fala bem assim: toda vez que a minha fé é provada, Deus me dá a chance de crescer um pouco mais. E é assim, toda vez que a gente passa uma dificuldade, passa um problema, é Deus ali nos moldando, trabalhando com a gente para nos ensinar algo para a gente passar para um patamar maior. É igual uma fase de videogame. E se você Isso. não aprende, você Você repete volta, aí fica de rodando em fase. círculo
Olha a Tânia. A Tânia, gente, é um bom testemunho aqui também. Ela está ao vivo com a gente. A Tânia, ela era funcionária da Caixa Econômica. Ela trabalhou com meu tio no Brasil. Minha família conhece ela. Olha o que ela falou Olha. aqui, ó. Comigo foi a mesma coisa. Muita gente admirada e surpresa por eu ter saído de um emprego federal estável e depois de quase 20 anos sair desse trabalho e vim para os Estados Unidos. Muito aprendizado e crescimento em todos os aspectos. Faria tudo de novo. Hoje a Tânia, ó, Parabéns, Tânia. parabéns, Parabéns, Taninha! parabéns. Hoje a Tânia também já limpou casa. Não sei se ela ainda está limpando, mas ela hoje é realtor, corretora de imóveis aqui na Flórida. Uau! Tânia, você vem um dia contar sua história numa live aqui, já está convidada, hein? Sim, uma mulher inteligente, muito querida, de um coração maravilhoso. Enfim, ou seja, as pessoas, é o que eu sempre digo, se você não aprende naquela fase que você está passando, aquilo ali, você já viu as pessoas que vivem girando em círculo e vivem passando os mesmos tipos de situação? Ou vai por amor ou vai pela dor, não tem jeito. E aí, o que que acontece? Normalmente, essas pessoas que vivem passando a mesma situação sempre são pessoas que se vitimizam, são pessoas que não aprendem com o que estão passando ali e colocam a culpa no outro, no outro, no outro, que aí é onde entra a autorresponsabilidade. E aí, quando eu estava passando toda aquela situação, gente, eu chorava, eu sofria, eu pensava em desistir. É do ser humano. Se eu falar para vocês que não, eu estou mentindo. Mas o que que acontece? Eu tinha duas coisas, a minha fé estabelecida em Deus, eu acreditava naquela promessa, aquilo ali me deixava firme. E a outra coisa, eu procurei olhar para dentro de mim e falar assim: o que que Deus está me ensinando com isso? O que que Deus quer que eu aprenda com isso? Alguma coisa Qual Ele quer que eu aprenda. mensagem, né? Chega uma hora que a gente fala assim, Deus, é para ir para onde, né? Me Exato. direciona. Aí você tem que se entregar e ir com fé mesmo. Exatamente. E aí foi onde tudo começou a mudar. Eu passei pelos processos, não foi fácil. Até hoje eu passo, porque, como eu falei, é uma escadinha. Você não fica livre. Cada vez que você vai mudando de fase, outros obstáculos, né, problemas vão surgindo para você ultrapassar. Isso é a A parte do vida. jogo vai ficando difícil, o jogo vai ficando difícil. Exato. E aí que eu aprendi, Ramon, que a gente às vezes fala assim: ah, não, porque a pessoa que é rica, ou ela tá rica porque ela ganhou alguma herança, ou porque ela tem um trabalho muito bom. A gente sempre desmerece, né, aquela pessoa É proibido, é feio ser rico, é feio Exato, crescer, porque as exato. pessoas querem continuar sendo pequena, sendo pobre, sendo medíocre, enfim, Exato. não aceita que tem um propósito, Deus tem um propósito para sua vida, né? Exato, exatamente. E é como eu falo, nós somos filhos de Deus. Deus é dono de tudo. A gente não tem que comer o melhor dessa terra. Se a gente não come, é porque alguma coisa está faltando na gente. E aí a gente olhar para dentro da gente para poder extrair isso daí da melhor forma, né? E é incrível, amor. A gente, quando a gente aceita o processo, e é o que eu falei. Hoje eu trabalho às vezes até 10 horas da noite, 11 horas da noite. Eu viajo, a minha cabeça continua ligada, eu continuo atendendo cliente online e eu fico naquilo, criando ideias e colocando no papel e tendo reunião atrás de reunião. Ou seja, para você crescer, tem um trabalho. Às vezes você não vai ter o trabalho visível aos olhos das pessoas. Hoje, por exemplo, o meu trabalho não é visível tanto aos olhos das pessoas, só vem o resultado. Mas por trás existe equipe, existe investimento, existe cursos, existe muitas coisas para trazer tudo que a gente traz para as mulheres aqui, tanto em semijoias, como em conhecimento, como em dicas, enfim, né? E como é que ficou a comunicação? Você que, né, começou a trabalhar com comunicação, o que que você levou, em termos de relacionamento interpessoal, marketing pessoal, oratória, ou falar com as pessoas, ou vender? Como é que isso na sua vida? Como que você utiliza a oratória no seu dia a dia profissional? Ramon, eu falo que a oratória cada vez mais está presente e necessária na vida das pessoas, tá? Porque 80% do que as pessoas veem você, te analisam, te olham, é pela primeira impressão. É como você fala, é como você se porta, é a roupa que você está vestindo. É, não adianta a gente falar que é o contrário. Por quê? Porque é o primeiro momento, é aquilo que você está mostrando ali, ó, de cara. Então,
Por que que você hoje tem que ter esse cuidado? Se você quiser se desenvolver profissionalmente, financeiramente, principalmente que hoje nós estamos ligados ao mundo da internet. Então, assim, meu Deus, se a gente não trabalhar isso, a gente não desenvolve. Foi acelerado um processo que a gente teria dentro de 10 anos, foi acelerado com a pandemia. Hoje, tudo é internet. Se você não se É tudo adaptar. aqui, ó, nesse palco aqui digital. Exatamente. Por exemplo, na pandemia, minhas vendas aumentaram muito. Por quê? Semi-joia, supostamente uma coisa supérflua, mas não é. Eu tô aqui, ó. Você não tá vendo que eu tô embaixo, mas você tá vendo aqui, ó, meu brinco, meu colar, minha... entendeu? Então, Isso é tudo vai, Vanessa Tessinari? tudo vai, Vanessa Tessinari. Ó, que Tá vendo? chique. Quem quiser saber mais, gente, tá lá no perfil dela, Isso. no Instagram. Vanessa Qualquer Tessinari conversa com ela, Joias. ela tira as dúvidas. Pessoal, quem quiser mandar pergunta aí, aproveita, tá? Porque não é sempre que a gente tem um convidado de peso desse aí, não. Ó, a Tânia, Deus nunca nos desampara, obrigado. Tânia. Ele Carlos entrou, obrigado. Naios Bai. Aline Serafim, obrigado, Aline, tá aí com a gente. Jean Vicente, gente, Aline é muito minha obrigado. cliente aqui da América, viu? Ela mora aqui, inclusive. Aí, ó, maravilha. Muito Mas, show. Aí, enfim. mulheres chegam até você normalmente? Como é que elas te procuram? Qual o perfil dessas mulheres que chegam até você, você acaba inspirando, elas tornam também grandes empreendedoras? Então, Ramon, deixa eu te explicar o que que acontece. Principalmente aqui na América, porque a minha empresa, Vanessa Tessinari Joias, quem quiser seguir lá o perfil, gente, corre lá. A gente tem o propósito não só de vender semi-joias, mas principalmente levar autoestima e levar esse amor próprio para as mulheres. Por quê? Nesse período difícil meu, eu confesso que eu perdi minha autoestima, eu perdi meu amor próprio. Sim, eu fiquei Todo no mundo. fundo do poço. Exato. Eu fiquei no fundo do poço. Mas o que eu vi de mais interessante é que muitas pessoas aqui na América, por exemplo, trabalham muito e não tiram um tempo para elas se cuidarem e se amarem. Então, hoje, por exemplo, nós montamos esse estúdio aqui da nossa marca e é um lugar em que eu atendo as mulheres exclusivamente. Tudo na minha marca a gente busca trabalhar com exclusividade. Por quê? Para a mulher entender que ela é única, cada uma é única. Então, se você vem fazer um atendimento com a gente, o que que acontece? Você vai ter um atendimento exclusivo. Se você quiser trazer uma amiga, será bem-vinda. Mas fora isso, a gente não atende duas pessoas que não se conhecem ao mesmo tempo. Porque a intenção é a pessoa chegar aqui, ela conversar, ela desabafar, ela receber dicas de como se vestir melhor, como se cuidar. E a gente fala de tudo, não é só de semijoia. Disso que você falou, da oratória, de você saber se comunicar, você saber se falar, conversar, falar. É você saber se vestir, fazer combinações. Cuidar do seu cabelo, cuidar da sua unha, enfim, várias coisas que vão trazer você para a sua identidade, que vão trazer você para a sua realidade, porque muitas vezes a gente perde a nossa realidade, a nossa autoestima, quem somos nós aqui, ou com qualquer Perde a problema. identidade, não tem Exato. propósito, não tem identidade, não tem missão. Se acha uma pessoa, eu nasci, é o síndrome de Gabriela, né? Nasci assim, vou crescer assim, vou ser sempre assim. E não é isso que Não. Deus quer da gente. É para isso que você vê aqui, criatura de Deus. Não. Não. E Ramon, olha, a gente não tem noção do tanto que a gente pode fazer e do quão grande é a nossa força, o quão grande é a nossa força em Deus para realizar coisas que a gente jamais imaginou realizar. Eu vi que, por exemplo, na pandemia, quantas pessoas que tinham aquele trabalho, igual a Tânia Caldeirão, ó, que nem precisou de uma pandemia, mas fez isso que muita gente fez na pandemia. Que precisou passar por essa crise para sair daquele trabalho fixo ou perder aquele trabalho fixo para se reconstruir e descobrir algo incrível que ela nem imaginava ter dom de fazer e que deslanchou muito Exatamente. mais que aquele trabalhozinho ali, ó, que ela tinha fixo. Então a gente tem que, assim, eu sei que o momento é difícil, né? A gente passa alguns momentos difíceis, mas é por isso, por exemplo, que eu criei a marca do jeito que eu criei. Para levar exatamente, tirar as mulheres desse momento difícil ou desse momento de focar só no trabalho e esquecer dela. Aqui, infelizmente, eu me deparei com muitas mulheres de 50 anos,
muitas vezes assim, desmotivadas, bem financeiramente. Elas são bem financeiramente, muitas vezes, mas às vezes É a depressivas. prova de que nem sempre a riqueza material é tudo, né? Tem Exatamente. a riqueza, você falou agora, né, no meio da live, ela adquire uma outra importância de acordo com a nossa evolução. Então, tem Exato. coisas. O tempo hoje é riqueza, né, Vanessa? Exato, exatamente. E aí é o que eu Hoje, falo. não pegar Covid é uma riqueza. É uma riqueza. E é exatamente disso que eu falo. Hoje, eu não cheguei, Ramon, onde eu desejo chegar. Eu não alcancei o ápice do sucesso. Mas é o que eu falei outro dia. O que é sucesso para você? Sucesso para mim é uma coisa. Sucesso para você é outra coisa. Sucesso para outra pessoa é outra coisa. E tá tudo bem. A partir do momento que você sabe quem você é, você sabe o que você quer para sua vida, você se torna uma pessoa grata e você tem objetivo, meu, você se torna muito mais feliz e você passa sim a crer que você é uma pessoa de sucesso e você é uma pessoa próspera. Hoje, se você falar assim, Vanessa, você é próspera, você tem sucesso? Sim, eu sou próspera e eu tenho sucesso. Porque eu sou feliz com o que eu tenho, eu sou grata com o que eu tenho e eu transmito isso de verdade, não é aquela coisa da boca para fora. Não, é a mesma coisa. Isso aí que ela está falando aqui. Aliás, eu tenho que agradecer muito à Vanessa, porque a Vanessa abriu as portas, né, dos Estados Unidos para que eu pudesse fazer palestras internacionais. Esse ano de mudança, esse ano de transformação, foi a Vanessa que me levou aí para fazer um monte de palestra para grupos de empresários brasileiros que são sucesso aí nos Estados Unidos. Então, Vanessa, muito obrigado, porque você Tamo me ajudou junto, bastante, amigão. Tamo né? junto, queridão. Eu me lembro que há muito tempo atrás, acho que você nem lembrava, você me ajudou muito também aqui, né, no Eu não lembro o processo. que eu faço, eu lembro só de ver as pessoas e aplaudir. Quanto tempo eu te acompanho, né, Vanessa? Nessa É. sua escalada aí, Sim. né? Desde que eu Agora, olha cheguei. só, infelizmente, a gente está chegando já na reta final. Por quê? Essa live meia hora, 11, 11, é para o pessoal que já almoçou e tem um tempinho de almoço ou assiste a live e vai almoçar. Então, eu quero te fazer uma pergunta que eu faço para os convidados aqui, que é o seguinte. No seu aniversário de 150 anos, eu estarei lá comemorando com você. Quando passar o vídeo lá da sua vida, e você for homenageada, qual o legado que você quer deixar para a humanidade, Vanessa? O legado que eu quero deixar, que as mulheres, principalmente, porque é o meu público, gente, é o que eu amo, que as mulheres passem a se amar, a ser gratas, a se cuidar, a se valorizar e principalmente a saber quem você é. É o mais importante, é o que eu busco com a minha marca, é o que eu busco como pessoa, é você saber quem você é e principalmente você acreditar nos seus sonhos e confiar em Deus. É isso aí, Ramon. Para mim é o que mais importa. É o que mais importa de tudo. E eu agradeço a você pela oportunidade dessa live. Gente, oratória, eu sei que é o trabalho, né, do meu amigo aqui. E é uma coisa que, assim, Ramon, você vai ficar rico, meu amigo, porque se as pessoas entenderem a importância da sua profissão, elas não. Verdade, vou fazer uma mentoria com você aí para você me ensinar a empreender também fora do Brasil. Olha que bacana, né? Vou levar o curso para fora do Brasil, É uma curso troca internacional aí. oratório. Né? E aqui, Vanessa, então, só para repetir o pessoal, que chegou muita gente agora, siga seu Instagram, pode agendar, bater um papo com você. Você tem Sim. aí esse estudo preparado para atender, porque muita gente chegou agora. Sim. E só seguir, e tem as dicas de combinação, as Tendências, dicas. modas, combinações. É só ir lá no Vanessa Tessinari Joias. Lá a gente não só vende semi-joias, mas a gente te ensina a se amar, a se descobrir, a se cuidar melhor, tá bom? E é isso aí que é o meu legado, é fazer as mulheres se enxergarem do jeito que elas são, únicas e especiais. Porque cada uma de nós tem algo diferente a oferecer. Por menor que a gente pense que a gente seja, a gente tem algo a oferecer. Olha, eu faço uma pergunta todo dia, né? Quem eu pretendo inspirar hoje também? Eu acho que é essencial. A gente precisa inspirar alguém, a gente precisa tocar a alma de alguém, tocar o coração de alguém, senão tem sentido a gente estar nessa terra. Agora, Vanessa, quando é que você vem no Brasil? Tem planos? Tem a pandemia, tem essa questão toda. Como é que está seu planejamento aí de voltar aqui ao Brasil? Rapaz, então,
Eu não sei te dizer quando eu vou. Me fizeram essa pergunta ontem, uma amiga minha daí, que inclusive eu conheci na rádio, mas eu não sei te dizer quando a gente vai, tá? Porque o trabalho aqui, Ramon, eu tirei tipo 10 dias de férias, meu. Você não tem noção como a minha vida ficou pra voltar. Eu falei pro meu marido que eu não quero férias longas mais, porque eu fico numa bagunça. Então, assim, eu não sei quando. Eu pretendia, pretendo, né? E depois que eu tiver filho. Eu quero já ir com o meu bebezinho, que vai ser final do Oh. ano aí, eu pretendo, né, engravidar para no ano que vem aí ter baby. Então, eu acredito que até 2022 aí a gente deve ir ao Brasil, sim. 2022, 2023 deve ser esse momento que a gente deve ir, sim. Esperar Maravilha, passar um Vanessa. pouquinho. Vanessa, muito obrigado de coração. Que Deus Obrigada, continue eu. te abençoando e te firme cada vez mais no seu Amém. propósito, abençoe sua vida, sua família. Cada pessoa que você tocar, cada pessoa que você atender, Amém. que seja uma bênção aí para todo Amém. mundo que está vendo a live agora, para que possa ter tocado de alguma forma, inspirado para Amém. que mude de vida melhor. Obrigado de coração por tudo, Obrigada, tá? Ramon. Obrigada a você pelo convite. Deus abençoe. Sucesso para você aí. Muito, muito, muito. E, gente, é o que eu falei. Oratória hoje é tudo. Se a gente não souber como falar, como se posicionar, como conversar, até nosso corpo, a nossa expressão facial, a nossa roupa, tudo fala. Então, assim, tá aí com sucesso na mão. Só procurar o Ramon, até rimou. Isso aí, gostei. Eu vou usar esse slogan aí. E outra coisa, pessoal, procure aí, siga a Vanessa, tira um print aí, ó, dessa nossa tela, marque a gente nos stories para a gente mandar alô para você, para a Isso. gente poder. Quer perguntar alguma coisa? Não quer perguntar aqui? Quer perguntar lá no direct, Pode mensagem? chamar no direct. Manda. O pessoal não está à vontade, pergunta a Vanessa, que a Sim. Vanessa vai te ajudar. Obrigado, Vanessa. Fica com Obrigada, um Deus. beijo. Deus abençoe, gente. Fiquem com Deus. Tchau, pessoal. Bom almoço para Tchau. quem vai almoçar. Agora já Obrigada. são quantas horas aí agora nos Estados Unidos? 9h46. 9h46, 11h46 aqui. Tchau, pessoal. Tchau, beijão.